Ai, tá. Ai, entrou a minha cueca. Puta que pariu. Olha, vocês não têm noção do trabalho que deu pra limpar todo esse leite derramado aqui, tá? Então, desde já, já deixem um like, se inscrevam no canal aqui pra dar aquela fortalecida, porque não é todo dia que eu faço esse tipo de merda, né? Porém, eu faço questão de passar por esse tipo de situação bizarra em ocasiões mais do que especiais, e esse é o caso hoje, senhoras e senhores. Isso porque, galera, depois de 5 anos de espera, pois é, realmente já faz todo esse tempo, estamos prestes a receber aqui a DLC de um dos meus jogos favoritos de todos os tempos, que no caso é o Cuphead. Lançado originalmente aí no ano de 2017, esta DLC que estaremos prestes a receber aqui se chamará Cuphead The Delicious Last Course. E pra vocês aí, observadores, devem ter percebido que Delicious Last Course, DLC, sim, é um trocadilho que eles fizeram com o nome. Genial. Vocês podem ficar bem tranquilos aí, porque eu vou trazer esse jogo aqui no canal em live na data do lançamento dessa DLC e a gente vai todo mundo poder passar raiva junto. Eu acho que isso vai ser bem divertido. Então, ó, quinta-feira, 6 horas da tarde, fica de olho porque a gente vai estar aqui jogando essa bagaceira, beleza? E o que eu estou prestes a fazer aqui junto com vocês, galera, será assistir e reagir aí pela primeira vez a um vídeo recém-lançado aí contendo os 8 primeiros minutos de gameplay dessa DLC tão aguardada. Então, sem mais enrolação, bora partir para esse vídeo e vamos ver aí o que podemos aguardar dessa DLC tão insana. Meu Deus, que tela de título linda, cara! E agora tem a Miss Chalice no meio, porque ela é a personagem nova jogável. Chupa a sociedade! Ok, vamos começar com isso aqui, gente. Ok, vemos o Cuphead e o Mugman navegando pra essa ilha misteriosa, né? The Delicious Last Course. Aquele sol do Teletubbies. Vocês viram o olhinho do sol? Ele bugou. Meu Deus, foi muito bugadaço. Bom, vamos começar então aqui com essa gameplay. Primeiro, eu não sei se essa gameplay é vazada ou se ela foi lançada de forma oficial. Eu espero que tenha sido a segunda opção, mas de qualquer maneira, eu quero ver porque eu tô muito curioso pra ver, porque eu tô muito ansioso pra essa bagaça, velho. Então vamos lá. Então isso aqui que a gente tá vendo é a nova ilha, no caso, né? A ilha onde vão se passar todos esses novos chefes. Eu espero que seja uma ilha bem grande. Tá, eu tô vendo um hangar da Acme, já tô vendo que vai ter fase de avião. Eu odeio essas fases. Esse Glu aí, no caso, eu sei que o chefe dele já foi mostrado especialmente nos trailers e tudo mais, então a gente sabe que isso aí de fato é verídico. Não tem nem como não ser verídico, né, gente? Pelo amor de Deus. Tô vendo um outro chefe ali do lado, ou fase, não sei. E tem um trio ali de, sei lá, machado com vaso, com sei lá o quê. Ah, interessante. Ok, tem coisa nova no shopping, tá, gente? Isso eles já tinham falado que teria também. Crack Shot. Peraí, deixa eu voltar essa bagaça, porque senão eu vou perder muita informação, calma aí. Primeiramente, temos essa nova arma aqui no shopping chamada Crack Shot, tá? Então, vamos dar uma conferida na descrição pra ver o que, que a gente pode aguardar aqui, né? Vamos lá, é um tiro reto, com bom dano, e ele se quebra em projéteis que são teleguiados, um pouquinho mais fracos. Então, eu imagino que quando você acerta inimigos ou paredes ou alguma coisa do tipo, saem pequenos tiros teleguiados, como se fosse aquele tiro verde que tem no Cuphead original, né? Mas essa arma não tem no Cuphead original, tá? Exclusivo daqui. Então, eu apertei o botão errado, eu já ia parar a gravação. Burro pra caralho, mano! Ok. Tá, o charge já tinha. O que, que é esse health ring aqui? Heart ring, na real. Consiga 1 HP no seu primeiro, terceiro e sexto parry. Caraca! Isso aqui parece ser bem OP na real, viu? Você toma hit e aí você pode fazer parry pra recuperar o seu HP. Que maravilhoso, cara. Ou pelo menos você pode, tipo, sei lá, ganhar mais HP por esses parries, tá ligado? Então isso vai incentivar você a fazer mais parry no jogo, que são aquelas quicadas que ele dá nas coisas rosas, tá ligado? Isso não pegou muito bem, mas enfim, vocês entenderam. Ok, não deu pra ver todos os itens, mas já deu pra ver que tinha mais alguns itens novos lá. Tá rolando um piquenique, velho. Melhor o Zé Comé não tá na área, velho. Ok, ele vai entrar no Snowcut Scuffle, que no caso é o bicho de Glu lá, é o Abominável Homem das Naves, tá ligado? Olha, velho.
Ah, legal, ele já tá jogando com a Miss Chalice, cara, que bacana. Tá, esse é o tiro que acabou de ter sido comprado na loja. Dá pra ver que ela tem algumas habilidades novas, no caso essa rolada que ela dá no chão. É uma habilidade nova, né, uma habilidade de esquiva bem bacana. E parece que ela tem um double jump também, né. Nossa senhora, o bicho tá com uma baleia, velho. Ok, as cartas rosas pra fazer per... Nossa, olha esse projétil, que da hora, ela ataca o Urano, Saturno, um planeta, o Buzz Lightyear pra atacar o cara, velho, que massa. Tá, ainda não é o Abominável bem das naves, mas eu acho que ele vai se tornar, velho. Eu lembro de ter visto no trailer, a não ser que eu esteja ficando bem louco, velho. Ele tá com uns minions de neve. É, parece que de fato o jogo ele vai ser bem frenético. Eu tô bem curioso pra ver como que é a gameplay da Miss Chalice em primeira mão. Aí, ó, o Abominável bem das naves, mano. Rapaz, essa animação tá impecável, irmão. Tá impecável. Como sempre, é Cuphead, né, gente? Não tem como esperar coisa diferente. Ele vira uma fucking geladeira, irmão. Mano, aqueles sorvetes que o bicho tacou não parece umas bundinhas, velho. Parece duas nadegazinhas, mano, voadora, cara. Ok, acho que agora ele foi pra terceira parte do chefe. Nossa, sai a parte de baixo do bicho, vai pra cima de você. Ok, agora virou um floco de neve gigante, mano. Olha lá o double jump dela, velho. Nossa, deve ser muito quebrado isso nos primeiros chefes, porque ela vai poder ser utilizada nos primeiros chefes do game, né? Então... vai ser bem interessante, no caso, os chefes do jogo original, né? Todos os chefes do jogo original, não só os primeiros. Agora, não sei se você precisa desbloqueá-la fazendo alguma certa parada específica ou se ela já vem desbloqueada. Mas, basicamente, essa personagem, caso você não saiba, ela aparece no final da animação do Cuphead da Netflix. Amei esse especial, diga-se de passagem, deu pra ver que é diferente, um especial vertical. Ai, que efeito sonoro gostoso esse nocaute, velho. E basicamente ela tá marcando sua participação principal aqui, né? Ela aparece no jogo do Cuphead como fantasma, mas aí ela é meio que libertada, né? Olha que fofa, mano. Olha essa Miss Chalice, que coisa mais fofa, velho. Meu Deus, velho. Deve ter gosto de Nescau, com certeza, velho. Cuphead é leite, o Mugman é de cerveja, amanteigada, e ela é Nescau, velho. Nossa, que bonitinho. Ah, legal, tem tipo meio que... você pode trocar de personagem aí fora, mano? Que muito louco, cara. Tipo, quando você sai do chefe, ele troca, velho. Cara, tomara que essa ilha seja muito grande, tá ligado? Porque, tipo assim, tá aparecendo, tem bastante coisa na ilha, mas não é uma ilha muito grande, tá ligado? Mas vamos esperar pra que seja. Bem maior do que essa. Ok, outra praia chama por você. Você vai lá? Por favor, né, meu consagrado? Se a praia chama, nós obedece, né? Ok, agora, no caso, voltou pra primeira ilha. É o que eu falei pra vocês, no caso. Aquele é o lugar que você acessa essa última ilha. E tem mais espaços agora, ó. Bastante arma nova, meu consagrado. Bacana. Tem uma arma ali embaixo também que eu não vi se ele passou por cima ou o botão. Deixa eu dar uma olhada. Ok, o Crackshot. Ok, tá, beleza. Ele passa por cima desse Converge. Esse aqui também é um golpe novo. Vamos ver o que ele faz. Electro Bolt, tá? É um piercing de tela cheia. É basicamente um tiro em três partes de tela cheia. Segura o botão de mira para você espalhar o tiro. Eu só vou conseguir entender o que é esse tiro na prática, de fato, galera. Será que ele vê os outros? Não, infelizmente ele só vê esse, mas parece que a gente vai ver na prática agora, né? Tá, o Chaser, no caso. Long Range with Below Average. Tá, esse aqui, no caso, o Chaser é o que já tinha no jogo original, né? Aquele tiro que perseguia lá os inimigos, que era bem bacana, mas era bem fraco também, tá ligado? Então vamos lá, ele vai nos sapos, ele vai derrotar os Mr. Guinness, mano. Que massa, olha essa transição de personagem, que maravilhoso, cara. Ah, legal, nossa, então é um tiro que pega a área inteira, tá ligado? É basicamente aquele tiro vermelho que se espalha em 5, só que esse aí se espalha em 3, mas ele pega a tela inteira. Na minha opinião, já tá muito melhor do que o outro, velho. Olha. Pô, deu um parry bugado ali, hein, minha consagrada. É, de fato, ela... nossa senhora, dá um arregaço, velho. Mano, esse Heart Ring aí é muito OP, mano. Eu adorei essa Jinkidama, tá ligado? Amei essa Jinkidama, velho. Bacana, ok, legal. Esse chefe é bem tranquilo. Esse chefe é tutorial, mano. Tá mais pulando duas vezes, tá ligado? Eu acho que vai ser bem interessante, eu vou ficar meio confuso, tá ligado? Tendo esse duplo pulo dela, porque eu vou ficar meio bugado no Cuphead, tá ligado? Rapaz, tá muito interessante isso aqui, velho, tá muito lindo. As animações dela também. Tô muito ansioso, parece que vai ter muito conteúdo novo aqui, tá, galera? Muito conteúdo novo mesmo, tá? Sei lá. Se bem que tá demorando um pouquinho pra derrotar o chefe, talvez esse tiro não tenha... isso aí definitivamente tem um...
ter um alcance de golpe e provavelmente uma força de golpe bem mais alta também. Que maravilhoso, velho. Eu vou querer rezerar esse jogo inteiro. Inclusive, se vocês não conhecem meu canal de lives ainda, eu já zerei Cuphead duas vezes lá e eu vou zerar mais vezes essa semana, viu? Mas a live de Cuphead vai ser aqui, a da DLC. Só pra dar um aviso pra vocês, só pra dar um jabá aqui no meio do vídeo. Rapaz, vai mostrar a batalha inteira, meu nobre. Mas esse tiro é interessante. E é um tiro... É a impressão minha, é um tiro atravessa, tá? Ok, eu acho que agora é justificável, tá ligado? Eu acho que esse tiro atravessa, mano, os bagulho, velho. Eu posso estar vendo errado, mas eu acho que esse tiro atravessa as coisas, mano. Eu acho que esse tiro atravessa inimigo e tudo, tá ligado? Aí vai ser embaçado. Aí vai ser pavro, velho. Aí eu gostei. Nossa, velho, é muito massa, cara, muito massa. Muito massa, tô muito ansioso pra ver os chefes que vão comer o meu rabo sem areia e com muito, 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 muito lubrificante, velho. Porque esse jogo tem que ser assim, né, gente? É lindo demais, velho. Já tá na hora de derrotar, minha consagrada. Tá meio fraca aí no rolê, hein? Ah, também botou o chaser e tudo mais, né, velho? Boa, knockout. Eu queria ouvir esse efeito sonoro, vocês não estão ligados, velho. Maravilhoso, velho. Eu não sei se vai ter coisa nova, né? No caso, nas primeiras partes do jogo, se vai ter easter egg novo, algumas coisas escondidas aqui e ali. Possivelmente tenha. Não sei, mas a gente vai descobrir na jogatina. Eu tô muito ansioso pra isso também. Cara, vocês têm noção do trabalho que os caras têm pra fazer esse tipo de jogo, velho? É por isso que demorou tanto pra sair. É maravilhoso, cara. É muito bom. E parece que acabou, senhoras e senhores. Pelo menos por enquanto, porque tem mais uma coisinha aqui pra vocês. Dá uma ligada. Galera, isso aqui que a gente tá prestes a ver agora são algumas das cutscenes que já foram soltas aí pra gente ter um pouquinho do gosto dessa DLC, além dessa gameplay que a gente acabou de ver. Então vamos dar uma conferida pra deixar esse vídeo mais completo. Porque eu não consegui entender o que tava escrito. Tá passando muito rápido, tem que pausar cada frame o bagulho, velho. Bom, basicamente o Cuphead tá se perguntando o seguinte aqui. Mas o que diabos a lendária Cálice pode estar procurando num lugar tão longe como esse, né? No caso, aparentemente eles foram aí a mando da lendária Cálice. No caso, a Miss... eu gosto de chamar de Miss Cálice, ela, Miss Cálice, né? Caramba, Cuphead, eu não sei. Eu espero que ela esteja bem. Nós realmente estamos muito longe de casa, né? Dá pra ver que eles fizeram uma viagem boa até aí. E olha o que apareceu. Meu Deus, vocês, garotos, conseguiram! Eu tenho as notícias mais incríveis! Eu vou pausando aqui, porque senão não tem como, né? E ela deu um biscoito. Achei que ele ia molhar no leite, ia ser muito... Nossa... Ah, agora entendi! Funcionou, realmente funcionou, estou vivo de novo. Vocês entenderam o que aconteceu? Tipo, o Mugman, ele comeu o biscoito e ele virou um fantasma no lugar da Miss Kellys. É por isso que na transição, tipo, o Cuphead vira um fantasma e ela entra na batalha. Por causa disso, cara. Que massa, velho. Então ela voltou à vida sim. Bem diferente do desenho do Cuphead, né? Obviamente, lá tem uma liberdade criativa bem grande. Nossa, eu nem consegui ler. O que está acontecendo aqui? Tudo já tá uma doideira aqui. Tadinho do Mugman, só se lasca, velho. Igualzinho o desenho. Tá, isso aí tá lupando, obviamente, tá se repetindo, né? Por décadas eu estava tentando achar um jeito de escapar daquele plano astral, mas nada funcionou. É, definitivamente agora você ferrou o seu amigo, mas você tá de boa, pelo menos, né? Vai na padaria comer um ravioli com um pão de queijo. Chef Salt Baker, o maior chefe em todas as terras. Cara, eu tava com suspeita que isso aí ia ser um chefe mesmo, tá ligado? Não um chefe de tempero, de jacã, mas um chefe de boss, tá ligado? Basicamente. Mas parece que não, parece que ele vai ser um cara do bem mesmo. É o que tudo indica, né? Bem-vindos, amigos, bem-vindos à minha padaria. Essa cara que ele parou tá boa. Ah, senhorita Kellys, eu vejo que meu biscoito funcionou muito com você. Tem coisa nesse cara, tem coisa com esse cara, não confio. Não confio, mano. Não confio. Ah, minhas estrelas! Essa música maravilhosa, né? Ah, eu sou um fantasma de novo! Ok. Oh, meu Deus, uma coisa estranha esse biscoito. O gosto é doce, mas o efeito é bem breve. Ah, então no caso eles meio que voltam ao normal depois de pouco tempo, né? Isso aqui pode trazer... Será que isso aqui pode trazer a Miss Chalice, no caso a Cálice, de volta definitivamente, né? Sem ficar trocando de lugar ou nada do tipo? Então no caso, acho que isso vai ser o nosso objetivo principal, né? Essa espécie de torta doce, tá ligado? Era maravilhoso. E essa aí é a tela de resultado que a gente já viu no caso, né? Nossa, maravilhoso, velho. Maravilhoso, maravilhoso, velho. Acho que essa história vai ser muito cativante. Tomara que ela tenha também em português.
E é isso, galera. Essa aqui, pelo menos, foi... Eu creio que a abertura, assim, do jogo, pelo menos uma das partes da abertura, ainda vai ter muita coisa, muito contexto. A gente vai ter que saber qual que é o objetivo principal, quem que vai ser o vilão por trás disso tudo, né? Eu ainda aposto que vai ser esse Chef Salt Baker aí, tá ligado? Mas enfim, deixem suas apostas aí embaixo nos comentários. Eu quero muito saber o que, que vocês acharam dessa gameplay, né? No caso, essa pequena gameplay aqui foi só pra gente hypar ainda mais pra DLC, que lembrando mais uma vez, vai sair nessa quinta-feira e às 6 horas da tarde vou estar aqui jogando junto com vocês em live, tá? Então você não pode perder, porque isso aqui é histórico. 5 fucking anos esperando isso aqui sair, tá bom? Gente, deixa um like se vocês gostaram desse vídeo, se inscrevam no canal pra vocês não perderem nenhuma novidade. Eu tô pegando essa semana inteira aqui pra me dedicar 100% a Cuphead, porque eu tô muito ansioso por esse jogo e eu quero muito trazer mais conteúdo dele pra vocês também, tá bom? Então, dito isso, um beijo, galera, a gente se vê na próxima. Falou, até mais, é nóis e tchau!